Pessoal, aqui em Valdez estamos com mais um vídeo que eu vim gravar mostrando a fogueira de São João acesa aí. Vocês podem ver. A outra eu vou acender ali. Tá uma coisa de chuva, clima de chuva. Tá até caindo um lebrinho. Só tá no pitgaiata aí. Assim, nessa fogueirinha aqui quase não acende. E ela tava coberta, só que vê que tava chovendo e deu uma resfriada. Vou acender outra fogueira ali. Olha a outra fogueira aí. Tá pegando e tá só serenando. Dá pra ver os pingos aí caindo aí. Até usei aquela tampa ali pra fazer o fogo esquentar mais aí. Agora pegou. Só não vai ter os fogos porque dessa vez eu não comprei. Esqueci de comprar, mas vou deixar passando aí os remakes do ano passado, do 2023, soltando os fogos no fogueira de São João. Vou mostrar outra fogueirinha ali. Olha aí a outra fogueira. Essa daí tá mais forte. A outra lá agora tá se aprumando. Mas lembra, se você for criança, não mexa com fogo, que é bastante perigoso. Aviso: se você for criança, não mexa com fogo. Olha aí a fogueira. A outra lá. Caindo serena. Olha aí agora. Pegou mesmo, viu? Esse foi o meu São João 2024. Esse foi o meu São João 2024. Agora fiquem com o remix dos fogos, do ano de 2023. Vou acender aqui, galera. Vou soltar agora esse traco palito aqui pra vocês verem.